Tupi. Tupi tem os melhores programas. Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Rede Manchete de televisão. Ela está no ar.
Rede Manchete, mais um programa de primeira classe que fica melhor ainda num TV Mitsubishi. O único que dá garantia total até 1990. Rede Manchete. Rede Manchete. Rede Manchete. Rede Manchete. Na Manchete. Rede Manchete, 10 anos com você. Rede Manchete, 40 emissoras em rede nacional, unindo todo o Brasil. Rede Manchete, 11 anos com você. Rede Manchete, 12 anos, a força de quem acredita no trabalho. 12 anos. Ver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser o eterno aprendiz. Eu sei que a vida devia ser bem melhor e será, mas isso não impede que eu repita: é bonita, é bonita e é bonita. Rede Manchete. Rede Manchete, você em primeiro lugar. Rede
O nosso programa é estrear junto com você o novo ano, o ano todo. 1997. Rede Manchete. Você em primeiro lugar. Nosso programa é estrear junto com você o novo ano, o ano todo. 1997. Rede Manchete. Você em primeiro lugar. Rede Manchete. 14 anos. Uma história de sucesso. Acreditando no Brasil de hoje e de amanhã. Vá Manchete, tudo novo no verão 99.